Você já ouviu falar do som do universo? Os cientistas da NASA registraram ondas sonoras vindas de buracos negros. E elas lembram gritos distantes, como vozes de outro mundo. Em 1989, um astrônomo afirmou ter escutado essas gravações sozinho no laboratório. Ele disse que no meio do som cósmico, ouviu alguém chamando seu nome com clareza. Dias depois, começou a relatar sonhos em que era puxado para um vazio infinito, cercado por milhares de vozes sussurrando. O mais estranho, esse cientista desapareceu meses depois e nunca mais foi encontrado. Até hoje, colegas dizem ouvir ecos estranhos quando revisitam os mesmos áudios. Será que o universo está tentando se comunicar ou devorar quem escuta demais? Se você ficou curioso, se inscreva no canal para mais histórias assim.